Cadáveres humanos detectados, identificados como agentes da Division. Eu duvido que os exilados conseguiram derrubar um pelotão inteiro numa briga justa. Sem chance nenhuma. Ótimo, você pode usar o Isaac para sincronizar com o sistema de comunicação deles. Tomara que a gente consiga alguém em bom estado para responder a gente. Conexão estabelecida. Alô, tá me ouvindo? Aqui é Manny Ortega, falando da Division. Manny, graças a Deus, é a Maya. Sou a única que sobrou da equipe. A gente não conseguiu religar o nodo. Recuperei uns equipamentos para conectar o nodo da Casa Branca à rede nacional. Mas antes que eu conseguisse voltar, esses malditos apareceram. Você tem que me tirar daqui. Thank you.
aguenta passar por aqui. Eu quero... Hora de morrer! Calor extremo detectado. Você vai ter que contornar o fogo. Deve ter um alçapão de acesso ao andar de baixo do bunker. Com sorte, tá tudo limpo. Eu te protejo! A salvo por enquanto, mas vem rápido. A ajuda tá a caminho, Maya. Tenta ficar calma e aguenta firme.